Tanto Micro Machines como Hot Wheels são marcas de carrinhos em miniatura que inspiram as brincadeiras dos mais novos, mas sobretudo o colecionismo entre adultos. Existem comunidades online dedicadas ao hobby da troca e venda dos pequenos carrinhos, onde se destacam modelos ou variações muito raras, capazes de valer milhares de euros. Infelizmente, nos videojogos não têm sido lançados muitos títulos baseados nestas marcas. Velhos são os tempos em que a Codemasters ficou conhecida pelos seus títulos baseados em Micro Machines, e Hot Wheels nunca teve muita expressão no gaming, ou pelo menos qualidade. A muito experiente Milestone, produtora italiana conhecida pelos incontornáveis jogos de condução, entre WRC, MotoGP e outros, saiu da sua zona de conforto das propostas mais sérias para uma oferta completamente arcade. Hot Wheels Unleashed preocupa-se em oferecer os dois aspectos importantes neste universo, o colecionismo das míticas viaturas e o prazer de experimentar nas pistas mirabolantes construídas com elementos improvisados nos cenários da casa, seja na cozinha ou no sótão. E diga-se passagem que pegar nestes carrinhos em pista é uma experiência frenética bastante divertida e ao mesmo tempo oferece uma dificuldade desafiante. A sensação de velocidade é estonteante, pautada por um sistema de drifting que permite carregar os turbos e depois de se habituarem à mecânica vão percorrer as pistas a uma velocidade vertiginosa e a fazer curvas de lado sempre a pisar nos turbos. Mas atentos aos obstáculos, porque tudo pode acontecer até serem projetados pelo ar. Há claramente uma inspiração de jogos como Mario Kart no que diz respeito ao design das pistas, mas sem os respectivos power-ups e armadilhas. Felizmente, o controle das viaturas é bastante preciso, considerando que todas têm estatísticas próprias, como a velocidade, o arranque ou a facilidade de curvar, e até podem fazer upgrades às mesmas através do ferro velho que amealham nas provas. O design das pistas é excelente, umas mais longas, outras com mais curvas traiçoeiras, ou com armadilhas que atrasam os veículos, tais como uma aranha gigante que arremessa teias para prender os carros, ou um escorpião que lança veneno e condiciona as barras de turno. A jogabilidade muito simples e eficaz é o principal motivo para nos agarrar ao longo das inúmeras provas, entre as corridas diretas ou os time trials. O controle preciso e a capacidade de controlarmos os veículos no ar, com a mesma agilidade de um Rocket League, incentiva a fazer uns truques giros. O modo principal coloca-nos no mapa gigante da cidade, com as provas interligadas entre si, numa teia que se vai expandindo consoante acumulam vitórias. Para completar as provas a 100%, devem ficar sempre em primeiro, mas podem simplesmente passar à seguinte, alcançando o pódio. E há algumas corridas bastante desafiantes, sobretudo aquelas apelidadas como Boss, que são muito longas e cheias de perigo. Além de desbloquearem os conhecidos carrinhos, muitos deles rapidamente reconhecíveis pelos fãs deste hobby, também vão acumular peças de cenários. Estes servem para utilizar no editor de pistas, para quem gosta de criar os seus próprios circuitos, da mesma forma que podem comprar mobílias e objetos para a casa, que neste caso são elementos cosméticos para os cenários temáticos das pistas. Infelizmente, a Milestone não foi muito ambiciosa no modo criativo, sobretudo por impossibilitar a partilha das pistas pela comunidade num formato semelhante ao Mario Maker ou LittleBigPlanet, que certamente iria prolongar bastante a longevidade do jogo. Também podem elevar o desafio ao participar em corridas online para 12 jogadores, onde podem exibir os vossos novos carrinhos. Caso tenham um amigo ou familiar ao lado, podem optar pelo sistema split screen para 2 jogadores, mas no online podem criar um lobby privado e convidar amigos, ou então procurar salas online em que os jogadores votam na próxima pista. De um modo geral, Hot Wheels Unleashed é uma bela surpresa, provando que a licença pode ser divertida e interessante, não só para os jogadores mais novos, que procuram uma experiência arcade acessível, como aos mais velhos, pelos desafios adicionais. O sentido de colecionismo poderia ser ainda mais elevado, ao nível dos packs do FIFA, que neste caso são caixinhas com carrinhos, pois o universo é muito vasto com centenas, para não dizer milhares de viaturas para colecionar na vida real. Mas a possibilidade de escolher um carrinho para cada tipo de prova, com as suas características únicas, incentiva a continuar a amealhar e a abrir novas caixas. E nesse sentido, entre a longa campanha, as corridas multijogador e as ferramentas para criar pistas únicas formam um conjunto muito agradável e irresistível para os fãs da marca, mas também de jogos arcade.